Levítico, capítulo 20. Ser-me-eis santos, porque eu, o Senhor, sou santo, e separei-vos dos povos, para serdes meus. Versículo 26. Israel já era muito numeroso no deserto, e certamente se estabeleceria como uma nação deveras numerosa em Canaã. Era imprescindível que houvesse leis, inclusive leis penais que inibissem a prática de crimes no meio do povo. Os crimes descritos no capítulo de hoje compõem, por assim dizer, a lista dos mais hediondos aos olhos de Deus. Suas sanções, que incluem pena de morte e esterilidade, já dizem por si só que a tolerância divina não os admite. Sacrifícios humanos, idolatria, imoralidade sexual, filhos rebeldes, alimentação imunda e feitiçaria eram práticas comuns entre os povos que habitavam Canaã. Porque fizeram todas estas coisas, por isso o Senhor os lançaria para fora daquela terra. Até hoje, as penas estabelecidas por Deus chamam a atenção para o rigor que possuem. Não parece haver piedade, contrastando com a compaixão do Salvador nas linhas que descrevem o seu ministério terrestre. Todavia, este contraste desaparece quando examinamos toda a história de Israel. E a misericórdia e paciência de Deus para com os filhos do seu povo. De todos os reis de Judá, por exemplo, creio que Manassés foi o pior deles. Dentre os crimes citados neste capítulo, pelo menos 90% deles Manassés praticou e ainda outros cometeu. Mas quando preso por ganchos e cadeias, Manassés se humilhou diante de Deus e orou insistentemente. Resultado, o Senhor lhe perdoou. Ele conduziu Israel a uma reforma e à verdadeira adoração, e dormiu em paz o sono da morte dos que serão despertados para a vida eterna na volta de Jesus. Deus abomina o pecado, mas ama o pecador. Suas leis e penas aplicadas aos transgressores, ao contrário do que aparentem, não eram para a morte, e sim para a vida. Quando a mulher adúltera foi levada à presença de Jesus, a lei dizia que ela deveria morrer, mas também dizia que não apenas ela deveria morrer. Se um homem adulterar com a mulher do seu próximo, será morto o adúltero e a adúltera. Jesus estava diante de uma acusação justa, considerando que a mulher adulterou, mas também de um julgamento injusto, porque ela não adulterou sozinha. O povo corrompera tanto a pena como a motivação da pena. E cada pedra que tinham em mãos era materialização de seus corações endurecidos. Aquele, porém, que sonda os corações, jamais aplicaria uma pena de morte a alguém que estivesse disposto a ser por ele transformado. Amados, estamos cercados pelo mal que o pecado tem causado a este mundo. A respeito disto, está escrito: Ai da terra e do mar! Pois o diabo desceu até vós, cheio de grande cólera, sabendo que pouco tempo lhe resta. Apocalipse capítulo 12, versículo 12. E fechar os olhos para não ver as abominações que acontecem todos os dias, e o pior, que acontecem até mesmo dentre o professo povo de Deus, não resolve nada. Pelo contrário, só faz com que o pecado de um atinja também a sua família. Quando lemos o relato do rei Manassés, de seus pecados e de sua conversão, em 2 Crônicas, capítulo 33, versículos 1 ao 20. Percebemos que não cumpre a nós julgarmos a ninguém, mas certamente cumpre-nos falar e viver a vontade do Senhor como seus atalaias e interceder por nossos irmãos. Porque não há repreensão mais eficaz para o impenitente do que o exemplo de uma vida consagrada a Deus. Cumpre-nos viver como aqueles que estão à espera do selamento final, porque como nos dias do profeta Ezequiel, assim será nos últimos dias. O selo de Deus só será posto sobre a fronte daqueles que suspiram e gemem por causa de todas as abominações que se cometem, não somente na terra, mas também no seio de sua igreja. Ezequiel capítulo 9, versículo 4. A profunda angústia levou o ímpio rei Manassés ao arrependimento. Creio que o Senhor trará grande angústia aos Manassés atuais, a fim de que a pena de morte não seja o seu destino final. Nunca foi
E nunca será desejo de Deus que o perverso morra em sua perversidade, mas que ele se converta dos seus caminhos e viva. Ezequiel capítulo 18, versículo 23. Seja hoje o dia de buscarmos ao Senhor com angústia de alma. Olhemos para a cruz, para o sacrifício do inocente que sofreu a pena de morte pelos nossos pecados. Olhemos para a tumba vazia, para o Salvador que nos resgatou para a vida eterna. Cristo, eis o incomparável exemplo. Bom dia, selados para a eternidade. Rosana Garcia Barros.